Olá, vamos antes voar, imagens aérea, terceiro acesso, terceira saída de Águas Claras, Trono em Filme Obras 46. Se já gostou, inscreva-se. Não deixe de aquele like, inscreva-se e ative o sininho para receber nossos vídeos. Drone Filma Obras, terceiro acesso, terceira saída de Águas Claras. Nos cantos superiores e no final do vídeo tem cards com vídeos interessantes. Se você é novo no canal ou antigo no canal, confere se é inscrito, se não, inscreva-se e dê aquele like, pois isso faz com que o YouTube indique nossos vídeos para mais espectadores. Aqui estamos no terceiro acesso, terceira saída. Olha aí, ó, os barreiras New Jersey de proteção aí impedindo a passagem antes da inauguração. À direita, Parque Ecológico de Águas Claras. Ali logo à frente temos o estacionamento já inaugurado. Quer dizer, não foi inaugurado, né? O pessoal já começou a usar. Olha a faixa de pedestre bem aí. Olha o balão. Aqui estamos na Rua das Canaúbas. Será duas faixas subindo, duas faixas descendo. E a iluminação pública já está praticamente todo instalado aqui, só falta alimentar. E falta somente a inauguração do governador, né? E aí estamos aguardando para ver como ficará. A inauguração original era dia 28, estão com comentários de será dia 8. Ah, tá vendo esse local aí? Terá um tipo um rotatória de feito de tartaruguinha. Então vamos aguardar para ver se realmente é isso que vai acontecer. Aqui originalmente é uma ponte, foi construído com galeria, que era um terço de valor mais barato, né? E como a chuva passada que teve aí já testou, realmente foi aprovado, não teve inundação, não teve erosão, tá funcionando. Aqui temos um monte de chácaras aqui, inclusive, olha, tem uma usina de energia solar pública. Eles estão abatendo os preços, né, de conta de energia, provavelmente eles vai se injetar no sistema, né, público aí. E aí então vão abater energia, as contas das energias das escolas e da algumas unidades de conservação aqui do GDF. Terceira saída de Águas Claras recebe meio fio e sinalização. Novo acesso que liga a EPTG à Rua das Canaúbas tem investimento de 12 milhões do GDF para dar fluidez ao trânsito da região. Obra terá nova ciclovia e estacionamento. A pista que vai oferecer uma terceira opção para quem precisa entrar ou sair de Águas Claras já está totalmente pavimentada. O governo do Distrito Federal, o GDF, investiu 12 milhões na obra que irá ligar a estrada Parque Taguatinga EPTG à Rua das Canaúbas, melhorando o trânsito para cerca de 150 mil motoristas por dia. Em fase de acabamento, a via está recebendo meio fio e sinalização horizontal. O novo acesso a Águas Claras é composto por duas pistas de 1,8 km, com duas faixas de rolamento cada e ciclovia em toda a sua extensão. Ó, dá para ver Águas Claras ao fundo, à direita temos Vicente Pires, essa aqui é PTG. Após residência oficial do governo GDF, tem o acesso aqui, esse terceiro acesso, terceira saída de Águas Claras. E dá para ver, ó, aqui tem uma lagoa de retenção já gradeado para ninguém cair lá dentro, sofrer incidente barra acidente. A obra permitirá que os motoristas saiam da cidade pela Rua das Canaúbas, nas proximidades do Parque Ecológico. Já quem deseja ir para a região administrativa deve seguir pela EPTG no sentido plano piloto e pegar a entrada após a residência oficial de Águas Claras. De acordo com o Departamento de Estrada e Rodagem, DR, responsável pela execução da obra, metade da pista já tem meio fio instalado. Na ciclovia, até a planagem foi finalizada e estamos aplicando capa asfáltica, conta o sobrevivente de obra do órgão. É um processo rápido, já pavimentando aproximadamente 800 metros da pista exclusiva para bicicleta. Aqui está a usina fotovoltaica do GDF. Olha aí que bacana. Já está
funcionando aí. Só não sabemos se já está injetando energia para a rede pública. Comente abaixo na descrição se você souber. Aqui ao fundo está Residencial Reserva do Parque. Esse empreendimento aí já tem torres prontos aí à venda. Muito bonito, por sinal, aqui. E tem um monte de chácaras aqui, né? Com estufas, etc. de produção de hortigranjeiro aí. E essa piscina aí será criador de peixe ou será ornamental? Além da terceira saída, o DR também está construindo um estacionamento em frente ao comércio que margeia a nova via. É um espaço de 1.400 metros quadrados com capacidade para 134 veículos. As vagas serão entregues à comunidade junto com o novo acesso. Águas Claras é uma das mais populosas cidades do Distrito Federal. Já temos duas saídas na região. Essa terceira vem para dar mais fluidez ao trânsito, pontua. Não deixe de assistir outros vídeos nossos, como a obra do túnel Centro-Itaguatinga. Menos concluído a inauguração, ainda tem muitos ajustes por aí para fazer. Viaduto Recanto das Emas, não tem mais novidade, além daqueles grades de proteção. DF-001 trecho 20, que vai do Recanto das Emas para Balão Periquito, está realmente meio parado mesmo. Avenida Hélio Prates está fazendo outros 400 metros, que vai do comercial até a academia lá do PM, perto do Pistão Norte. Via estrutural, já concretaram em frente, próximo à estrutural, cidade estrutural e CIA. Vamos subir o vídeo em breve. Epic Sudoeste já pavimentaram mais uma tesourinha, faltam duas. SPM Estou Policial continua fazendo as manilhas de drenagem em direção à Vila Telebrasil ali Abra. Viaduto Noroeste está meio devagar, fazendo drenagem também e passarela de água mineral. Viaduto Sobradinho e DF-440 inaugura completamente, mas tem alguns ajustes finais, vamos dar uma olhada lá ainda. Itapuã Parque, últimos dois meses inauguraram quatro condomínios, deve inaugurar mais dois em breve. E novidade está no viaduto Itapuã Paraná, fazendo as escavações das trincheiras. Vamos subir o vídeo também. IDF-01 trecho 25 e 27 de Jardim Botânico inauguraram, mas tem que remanejar um poste no retorno aí, que está dificultando passagem de caminhões e ônibus. E Jardim Botânico fazendo terraplanagem sem muita novidade. São as obras que estamos acompanhando. Se você não está inscrito, inscreva-se, compartilhe na sua rede social, no WhatsApp, dê like ou dislike se você gostar do novo vídeo e ative o sininho para receber notificação de vídeos novos, pois esse é o prêmio que você recebe de você por esse trabalho feito. E lembrando novamente, se você é novo no canal ou antigo no canal, confere se está inscrito, se não, inscreva-se e dê aquele like, pois isso faz com que o YouTube indique nossos vídeos para mais espectadores. Obrigado por assistir nosso vídeo. Gratidão e até o próximo vídeo. E pelo visto, aqui no terceira saída ou terceiro acesso virou ponto turístico. O pessoal tá vindo de carro para parar, admirar aqui, né, as galerias, a obra em si antes da inauguração. Que maravilha, não é?